Olá, eu sou o Polozzi e este é o 21º vídeo dos 25 princípios do sucesso. E eu vou te ensinar como é que você faz para ganhar dinheiro. Muitas pessoas me perguntam, Polozzi, como é que eu melhoro a minha situação financeira? E eles não param para observar algo muito simples. A maioria das pessoas não entendem isso. Quando você tira o dinheiro dos olhos, ele vem para o seu bolso. O que eu quero dizer com isso? As pessoas não conseguem ganhar dinheiro porque elas ficam se perguntando como é que eu faço para ganhar mais dinheiro. Elas ficam buscando formas de se ganhar mais dinheiro, mas não é para o dinheiro que eu tenho que olhar. Eu tenho que olhar para os problemas que as pessoas têm. Quando eu foco no problema de uma pessoa e trago uma solução, é aí que eu consigo ganhar dinheiro. O que mais existe no mundo são pessoas precisando de ajuda. E quando você ajuda alguém, essa pessoa, ela vai te pagar por essa solução. Quem são as pessoas que mais ganham dinheiro numa empresa? São aquelas que resolvem os maiores problemas. Então, um diretor, qual é o problema que ele tem, um diretor numa empresa? Ele tem que dizer para onde a empresa vai, ele tem que dar a direção, ele tem que tomar decisões. E às vezes uma decisão errada que esse diretor toma custa milhares de reais para aquela empresa. Então, ele tem que tomar decisões importantes, ele tem que resolver problemas importantes. Para onde a empresa vai? Qual vai ser a direção, no que a empresa vai investir, onde a empresa vai colocar o dinheiro. Então, por isso que ele ganha mais. Agora, se você pegar o analista, o nível de problema que ele tem que lidar é menor, as decisões que ele precisa tomar envolvem menos risco. Então, os problemas que ele resolve é menor. Agora, se você pegar um profissional que é medíocre e chega um problema na mão dele, para pensar, como é que a maioria das pessoas age? Quando chega um problema que não é dela, em vez dela pegar aquele problema e trazer uma solução e mostrar para as pessoas, olha, eu resolvo os problemas, ela fala assim, não, isso aqui não é problema meu, e joga para outra pessoa. Sendo que se ela parasse para trazer a solução para os problemas, ela iria ser reconhecida por isso. Mas as pessoas não querem problemas, pelo contrário, ela quer jogar para os outros. Então, se você quer ganhar dinheiro, de fato, a primeira coisa que você tem que fazer é parar de olhar para o dinheiro e começar a observar o que as pessoas precisam de ajuda, o que as empresas precisam de ajuda. Na empresa que você trabalha hoje, por exemplo, onde você poderia atuar? O que mais tem numa empresa são problemas. E quais são os problemas que você pode resolver? Eu tenho certeza lá que existe um grande problema, que é como é que eu faço para vender mais? Como é que eu consigo para ter? Como é que eu faço para ter mais clientes? Como é que eu faço para melhorar o atendimento dos meus clientes? Como é que eu faço para melhorar o produto da minha empresa? Esses problemas existem dentro da empresa. E se você trouxer a solução, com certeza você vai ser reconhecido por isso e você vai ganhar mais. Porque quanto maior o problema que você resolve, mais você ganha. Agora, se você olhar também para os produtos que existem, se você olhar na sua cozinha, no seu banheiro, na sala, você vai ver diversos problemas, você vai ver diversos produtos que resolvem os problemas. Então, o porta-copo, por exemplo, que tem do lado dos bebedores. Alguém percebeu que era chato ter que ficar tirando o copo ficava ali do lado, todos empilhados, aí você tinha que ficar tirando, aquilo era um problema. Aí vai alguém e fala, olha, deixa eu criar um porta-copo aqui para que fique mais fácil para a pessoa retirar o copo. Pronto, ele resolveu um problema, criou uma solução e essa pessoa ganhou dinheiro por ter feito isso. Então, se você quer ganhar dinheiro, tira os olhos do dinheiro e coloca o foco nos problemas e traga a solução. Traga a solução para a empresa, traga a solução para as pessoas, porque elas vão te pagar por isso. E nesse vídeo aqui eu quis te mostrar um princípio básico para quem quer ganhar dinheiro. E se você desenvolver essa mentalidade de ajudar as pessoas, quanto mais você ajuda as pessoas, mais isso volta para você. O que você achou desse vídeo? Eu quero saber a sua opinião. Deixa um comentário aí, que se tiver algum campo para comentar, aqui embaixo. Escreve o que você está achando dessa série, se eu tenho te ajudado realmente a mudar a sua mentalidade, porque isso é que me incentiva a continuar a gravar esses vídeos. Um forte abraço!